É isso aí, gente. Olha aí, dois irmãos de Rolim de Moura buscam apoio para participarem de um campeonato nacional de judô. Nicole e Adásio, dois jovens promissores do judô em Rolim de Moura, estão em busca de apoio para realizar um grande sonho: competir no campeonato nacional de judô, que será realizado em Minas Gerais. Irmãos, eles vivem com o pai, Agnaldo, conhecido na comunidade como Negoçom. Que sempre incentivou e apoiou os filhos no esporte, desde que eram crianças. Com dedicação e anos de treinamento, Nicole e Adásio conquistaram a classificação para o campeonato, destacando-se em competições regionais e estaduais. Agora, estão a poucos passos de representar Rondônia no cenário nacional, mas enfrentam um desafio comum a muitos atletas o patrocínio Judô, para mim eu treino desde meus 9 anos de idade esse ano eu vou fazer nove anos de judô minha expectativa é sempre ganhar perder também é o objetivo mas para mim é ganhar agora eu tempo atrás eu ganhei o GIR. fui campeã do o melhor de Rondônia e tô me preparando para o brasileirão que está chegando aí tá aí é o primeiro campeonato brasileiro meu que eu tô indo que eu já fui em Porto Velho já fui em vários lugares já já fui em Machadinho Jaru, e agora esse é o meu primeiro brasileiro e está aí agora correr atrás de do, uma do, do ajuda, né? para me conseguir chegar lá. Estou treinando bastante, no foco, que eu quero o melhor resultado, quero chegar no primeiro, quero trazer, trazer para a Rolinha a melhor bandeira possível. Agnaldo expressa orgulho dos filhos e pede apoio a Nicole e a Dásio nessa jornada. É bacana você ver incentivar as, os filhos da gente, principalmente, né? Eu fico orgulhoso de ver eles indo, eles, eles estão muito dedicados, são dedicados ao judô, e eu fico, é muito importante para mim, É né? Pai é difícil de falar, né? Porque é pai trocinador, é pai, e a gente quer que os filhos da gente cresça, né? Para mim é um orgulho de ver eles indo para o brasileiro. Tem custos, né? E eles estão fazendo agora, eu, eu falei com vocês, que eles precisam de ajuda para ir, um incentivo da, da, socia da sociedade, incentivo para ir, porque ele tem gasto com ônibus, tem gasto com comida lá, com hospedagem, com tudo, né? E eles precisam de de, de ter alguém que ajuda, que patrocina, na verdade, né? Que tenha, tá, tá junto com eles, dando apoio para a garotada, né? A participação no Campeonato Nacional de Judô é um sonho para os jovens atletas e uma grande oportunidade de levar o nome de Rolim de Moura ao cenário esportivo nacional. A chave Pix para colaboração é 699-9220-7510.